Já recebendo o carinho da torcida aí, principal contratação para esse ano especial do centenário. Expectativa boa? Sim, claro, expectativa boa, expectativa grande. Na verdade que é muito feliz de chegar e bueno, pronto para ponernos em condição de corpo técnico, conhecer os companheiros e que seja um grande ano. E essa responsabilidade de estar vestindo a camisa nova e substituindo o Vitor Roque? Não tomo dessa forma, senão eu tanto de fazer minha história, espero que seja uma história bonita com essa camisa. Começou o ano voando, hein, cara? 5 gols na estreia, outro gol no segundo jogo. Tem algum tipo de meta aí para 2024 com a camisa do Atlético? As metas são grandes, não tenta colocar metas boas, metas alcançáveis para tentar superar cada vez mais. Então, ainda não pensei muito, mas vou pensar em mais. O que você conhece do Osório e do time do Atlético já? Conheço pouco, estou vendo alguns jogos que fizeram agora. E aí, como falei no início, não, muito, muito contento, com muita vontade de iniciar a treinar. Começa a trabalhar amanhã mesmo? Sim, amanhã. Obrigado. Posso tirar uma foto de você com meu filho? Pode ir. Muito obrigado. Obrigado. Muito obrigado. Valeu. Você achou? Obrigado.